Estamos em Niterói, passando por uma área incrível aqui. Olha, forte. Tem um forte aqui. Forte de Gragoatá. Gragoatá. Gente, olha isso aí. Parando um pouquinho para mostrar que ou é uma competição à vela, tá vendo? Vários barcos à vela ali. Aham, tá dando para você ver, Dourado? Você sim. Quer sair um pouquinho para ver? Não consegue ver daqui? Tá vendo. Beleza. Aí os barcos se movimentando, que show. Olha que legal. Muito lindo, né? Vamos tentar. E são muitos, tá? Tá vindo muitos ali. Vamos pegar em toda a extensão da praia ali. Se você ficar aqui, você vai ver vários. Vamos ver agora aqui, forte de Gragoatá. Gragoatá. Esse forte foi construído em 1696. Que lindo forte, hein? São vários fortes que tem aqui em Niterói, em vários pontos, né? Olha esse. É, esse aí, é o Gragoatá. E aqui vocês vão ver a baía e os vários barcos. Chega mais pra frente, sair desse muro aqui. Olha os barcos à vela. Que lindo, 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 lindo. Lindo, né? Aê. O pessoal vem aqui filmar também. E olha que visão espetacular que a gente tem aqui de Niterói, da cidade do Rio de Janeiro, que você consegue ver todos os monumentos naturais. Você vê o Cristo Redentor, você vê o Pão de Açúcar. Para aqui nesse vão aqui. Não, não, só para. Tá. Aí, aí. Essa competição de barcos à vela aí, linda, que a gente estão tá passeando vendo. Mesmo, ou passeando. Sabe, né? O importante é que eles estão em movimento aqui, aproveitando o vento, velejando aqui em Niterói. Tá vindo um com uma vela vermelha ali na frente, ó. É. Tá vendo? Outro com uma vela rosa. Que show, vamos lá. Lindo. Rodando em Niterói, aproveitando aqui as belezas dessa cidade, incrível cidade. É, apaixonada, aqui no estado do Rio de Janeiro. Apaixonada por Niterói. Gente, olha bem, a visão aqui de Niterói, do Rio de Janeiro, é uma coisa. É um cartão postal, porque você vê tudo de um ponto muito privilegiado. Porque você vê o Cristo, o Pão de Açúcar, você vê os aviões que decolam ali do Santos Dumont, que está aqui bem na mira sua aí, Dourado. Uhum. Né? Então, aí. Assim, é muito lindo tudo aqui, tá? E tem os quiosques aqui, o pessoal senta ali e fica só se alimentando. E aqui, aqui e também, ó, a sua esquerda, Dourado, também é um polo da UFF. Tem vários polos da Universidade Federal Fluminense aqui em Niterói. Ok. Vou mostrando. Olha aí o pessoal sentado aí, tranquilo, se alimentando e vendo essa imagem espetacular de Niterói. Ali era a área de engenharia. Muito interessante. Apaixonada por Niterói, viu? Vai vendo, gente. Vai vendo. Pessoal pescando. Olha a tranquilidade daqui de Niterói. Pessoal caminhando, sentado aqui na beira da baía. Aqui é a Ilha da Boa Viagem. Tem uma igrejinha na Ilha de Boa Viagem que todo mundo... É a igrejinha lá. Essa igreja foi toda restaurada, ela está aberta à visitação, ali na ponta, tá? Mostrar. E era um local, quando chegavam os navios aqui, deles agradecerem a viagem, né? Ela fica bem no alto ali, ó. Você vai ver a cúpula dela aí, bem na ponta. Para o carro agora. Aí, vou mostrar aqui um detalhe para as pessoas. Olha aí, bem aí no seu... Na sua tela, no centro da sua tela, e essa igreja da Boa Viagem, onde os navegantes agradeciam de ter chegado em paz, tranquilo, sem nenhum problema. Né? Exatamente. A Ilha da Boa Viagem e a igreja da Boa Viagem. Né? Sim, tem acesso, é fácil, fácil de ir ali, tá? Tem um acesso, tem uma pontezinha ali que você tem acesso à ilha. Estamos aqui nas ruas de Niterói, indo em direção ao Museu de Arte Contemporânea. Que espetáculo, mais essa rua aqui também na cidade de Niterói, estado do Rio de Janeiro. Vamos lá. Vamos virar aqui.
Vamos ver se a gente já vê o museu ali, ó. Olha ali, olha ali. Que lindo. Tá bem ali à frente, olha, o Museu de Arte Contemporânea de Niterói. Uma obra incrível ali no alto daquela pedra. E a gente tá tentar ir para lá agora. Vamos lá. Niterói, estado do Rio de Janeiro. Que bacana. Aí, Brasil. Veja como é Niterói, veja que bonita é aqui a cidade. Vai devagar para a gente ir mostrando aqui com todo cuidado esse museu, essa obra incrível que é o Museu de Arte Contemporânea de Niterói. Deu para parar, Simone? Pois é, não tem como, não estou vendo jeito parar, de parar. Né? Ai, que lindo! Olha que lindo! Que lindo! Lindo museu, hein? Linda obra! Linda obra. Se eu conseguir voltar, vou tentar passar para passar na sua mão. Né? É, que aí eu filmo melhor. Gente, o museu ali, aquela imagem do Rio do outro lado, Cristo Redentor, Pão de Açúcar, É de arrepiar. Quer mais? É o Cristo. É, o Cristo, toda Pão de Açúcar. Toda a Bahia de Guanabara. Certeza que vou voltar aqui inúmeras vezes para filmar. Niterói. Tem essa visão de cartão postal. Olha aqui, tem uma ilha aqui, parece ser um forte. É. Tá vendo, tô mostrando para a audiência aí. Impressionada. Vamos seguir, depois a gente tenta voltar em todo o contorno, porque agora, que medo de ser contramão, gente. Não, tinha uma faixa ali. Que medo, mas acho que tem um indicando fusca. Pra lá? Pode. Ah. Tá. É um forte, acredito que seja um forte. Lá no alto, né? Que bonito, gente. Olha lá, você está vendo aí, pela imagem da TV Cachoeiro. Ai, que lindo, o pessoal passeando de barco à vela ali, olha. Mostrando mais uma área linda aqui de Niterói. Nossa, essa daqui a gente nunca tinha passado, Dourado. Essa é linda demais. Aí agora você vai devagar. Olha, um rio aí na frente, o Rio de Janeiro aí na frente. Pão de Açúcar, Cristo Redentor e essa orla espetacular. Um barco à vela andando ali, passeando com as pessoas. Olha, vários barcos. Não escrevi qual é a praia, não. Não? Olha que lindo mesmo. Gente, que sonho. É Niterói aí, a sua, na sua tela, você vendo com toda calma aqui. Pelas imagens da TV Cachoeiro. E um navio enorme. A gente vai voltar por aqui mesmo que eu vou poder mostrar. Gente, será que é uma competição de vela? Sabe por quê? Porque são muitos barcos à vela. Uhum. Competição, passeio, seja lá o que for, tá lindo. Um sábado bonito, um céu claro. E um dia especial para as pessoas aproveitarem aqui. E as surpresas, né? E as surpresas que Rio e Niterói dão para a gente. Num dia, numa manhã de sábado. Ontem nós fomos pensando, será que vai dar sol? Será que vai nublar? Será que vai chover? E hoje esse presente aqui para nós. Olha essa construção aqui também, olha. É. Vou tentar um jeito de voltar, Dourado, para você ver esse monte de velas ao mar aí. Aham. E já tem outras lá na frente. Vamos vendo. Vou tentar achar um contorno. Certo. Forte de Gragoatá. Forte do Gragoatá. 1696 foi construído. Aqui, ó. Consegui. Deve ser tudo lindo para lá.